que é que tu achas de terem uma sessão só para pessoas para a tua idade? Não sei. É divertido. Permite às outras pessoas saberem um pouco mais. Esta sessão é para maiores de 16 anos, inclui um conjunto de 5 curtas-metragens de diferentes países. Como é que gostaste mais? Do Rossandor. Porquê? Porque tinha muitas armadilhas e depois a bomba foi para quem manda a bomba e pronto. Seguiste de propósito só para ver esse filme hoje? Não, vim para ver todos.